Sim. Me ouve, Carmen? Oi, Sandra, agora sim. Não estava te vendo. Tá lá, vamos ajustando aqui. Me ouve direitinho? Sim, perfeitamente. E você também? Perfeito. Oito horas em ponto. É, boa noite é, para todos e todas. É... Voltando aqui a fazer lives, né, doutora Carmen? É. <laughs> Depois de um período longe, é, para quem não me conhece, vou me apresentar, sou nova aqui no, nas lives do clã da, da negritude. Meu nome, é doutora, meu nome é Sandra Monção, sou advogada, milito no, na área trabalhista empresarial, e essa noite vou acompanhar aqui a doutora Carmen Felipe, advogada criminalista, num bate-papo aí sobre é, aborto. E as questões legais sobre os, o, o aborto no Brasil. É, a doutora Carmen, vou, tem muitas delongas aqui, já vou fazer a apresentação dela. Carmen, já quero deixar clara aqui a minha satisfação de, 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 de dividir essa tela contigo. É um grande prazer. É, vamos falar de um tema espinhudo, né? É, hum, mas que hum. é necessário falar. É, a doutora Carmen Felipe ela é advogada criminalista, pós-graduada em Ciências Criminais e Segurança Pública, e advocacia criminal pela U Universidade Estadual do Rio de Janeiro, coordenadora do grupo de trabalho Política Criminal Pena, Pena e Raça do IBC, -Crim, membro do grupo de trabalho Mulheres Negras da Comissão OAB Mulher Rio de Janeiro e das Comissões de Direitos Humanos, Política Criminal e Penitenciária do OAB Rio de Janeiro. Pouca coisa nesse currículo, hein, Carmen? A gente está sempre em construção, né, doutora? <laughs> Com é... certeza. Ó, antes de passar a fala, então eu vou só dar um dado, porque assim, essa pauta é, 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 eu fico muito à vontade de falar dela, e acho que nós temos que falar cada vez mais. Falar do que nós já temos direito dentro da nossa legislação e avançar nisso é uma pauta aí feminista progressiva super importante, e é assim: eu dei uma olhadinha esses dados nos últimos 10 anos aí eles têm, têm, têm uma variação, mas diz que é, uma variação de um a cada quatro, uma a cada três mulheres até os 40 anos de idade já fizeram algum aborto. Esse é um número. Que tem, então, assim, independente de ser crime ou não, no nosso país, existem esses dados aí, e é importante a gente falar sobre isso. Mas, sem delongas, cara, não vou passar a palavra para você, para nós começarmos aí o nosso bate-papo da noite. Enquanto isso, está chegando mais gente aqui, bora lá. Tá certo, doutora Sandra. Eu queria primeiro, é, sem questões de protocolo, né, mas não poderia deixar de agradecer ao doutor Felipe Roque, que me cita meu nome, né, para trazer para o clã, onde eu tenho o primeiro contato, sigo já no Instagram, é, essas questões da pandemia deixaram a gente um pouco distante, mas ao mesmo tempo encurtar algumas distâncias, algumas distâncias, e a gente acaba conhecendo o poder do clã, né, Clã da Negritude, eu fiquei muito feliz quando eu vi esse nome, falei, nossa, eu vou fazer uma live no Clã da Negritude, tomara que eu esteja à altura. E oh, então, eu... estamos juntos, debutando aqui nesse, é, nesse estamos, clã, nesse clã. Estamos... Vamos de mãos dadas. Aproveitar e já dar boa noite aqui para a doutora Georgiana Lozano, que está nos acompanhando, uma grande colega aqui do Sindicato dos Advogados de São Paulo. Boa noite, uma, boa noite. Uma grande companheira de caminhada aí na nossa luta. Boa noite. São Paulo tem sido uma trincheira que eu tenho navegado também por conta do IBCCrim, né? É, eu conheço o IBCCrim ano passado e o IBCCrim também me ajuda nessa construção da... da... Enquanto advogada criminalista, né? O assunto... Ah agradecendo ao clã, agradecendo à doutora, é, espero que eu possa contribuir para que a gente comece a pensar criticamente né, sobre esse assunto, como a doutora falou, espinhoso, mas de necessário. Né? É, o tema que me ofereceram aqui para falar né, é da definição do aborto e o aborto no caso de estupro. É, boa noite a todos, né? todas e todos. agradecendo a oportunidade da troca, mas esse tema realmente é inadiável, né? Então, em primeiro lugar, eu gostaria de situar esse universo do qual a gente vai tecer alguns comentários aqui. Se eu tiver, por acaso, falando muito rápido, doutora, a senhora, por favor, me interrompa ou a hora que a senhora quiser, tá? Porque quando a gente a falar direito penal, a gente acaba... <laughs> Falando demais, né? É quando nós estamos falando de assuntos que, que, que esse assunto é difícil não mexer com o emocional, né? É. Ou até nós estarmos é. envolvidos emocionalmente com esse assunto, a gente acaba sendo realmente ficando mais animado. Mas fique tranquila, a palavra não, é sua, o microfone é seu. Vamos em frente, vamos nessa. É porque o que acontece? O direito penal ele lida muito com os dramas humanos. O professor Nuti fala que isso torna a gente mais humano também, né? Então, essa esfera penal, ela se propõe a fazer um mergulho nas interações entre os indivíduos, né? Então, temos vários controles sociais, temos, além do direito, né? temos a família, temos os amigos, temos a religião para quem tem, né? Ou temos a, a, o clube, os nossos pequenos grupos sociais que a gente se associa, né? Então, essa esfera penal seria o último controle social, quando os demais controles não funcionaram para afastar relações que se tornaram raciais. E é importante a gente entender que esse direito penal ele surge como fruto de um processo de diálogo com determinadas expectativas sociais. A gente sempre espera muita coisa ou alguma coisa quando a esfera penal atua. E essas expectativas vão gerar um determinado sistema penal. Né? Eu costumo dizer, doutora, que se fosse uma pessoa. O direito penal, ele seria daquelas que a gente acredita fazer muito mais do que realmente podem em certo prazo, né? Ou seja, pouco realista. Né? E quando uma convivência social não funciona e ela não é capaz esse problema que surgiu na convivência social de ser dirimida por outros meios, a espera penal então surge, né? Em sua plenitude. Depois da sequência de todos os demais controles que eu mencionei, né? família. É, grupos sociais, aí vem o direito civil, após o aumento conveniente, numa manobra para evitar dificuldades, é isso que ela tenta fazer, então eu respondo com uma pena, eu respondo com uma prisão, as respostas são muito uníssonas, né, e usa da explicação que leva um determinado fato a ocorrer e busca sempre é, um determinado acontecimento, sempre atormentada, por sempre justificar a si mesma, então eu queria destacar Alguns acontecimentos recentes sobre o nosso tema. Primeiro, é, a juíza que ficou famosa após constranger uma criança de 11 anos, vítima de violência sexual, a não realizar um aborto. A juíza que violou de forma absurda, constrangedora, né, é, intolerável a dignidade de uma, mina, de uma criança já violentada. E uma mulher que foi vítima de estupro. De estupro Praticado pelo médico anestesista durante o trabalho de parto. Numa conversa né, que a gente teve notícia das vítimas, uma delas achava que tinha sido, teria sido uma alucinação. Foi a frase que uma delas usou. né? Então é dessa forma que a esfera penal atua a partir dessa função muito simbólica. Então, ela gera determinadas crenças e valores na conversa social. Olha, eu, esfera penal, agora que sequestrei o seu conflito, eu vou resolver suas seus reclames sociais. Eu costumo, doutorante, antes de a gente entrar definitivamente no tema, fazer uma outra, uma outra analogia, uma outra comparação, né? Que a arte pelo drama, ela operava pelo conceito de verossimilhança, ou seja, tinha a necessidade de elaboração de certos personagens que fossem passíveis de se crer, pois de outra forma o público não se identificava e a peça artística não acontecia. Ou seja, a arte pelo drama ela funcionava como, uma, como uma, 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 uma ferramenta moral de depurar os males da plateia, fosse a maneira do riso ou ainda que fosse pela tragédia. Então, o direito penal tem muito desse simbolismo, ou seja, ele reafirma determinadas crenças, como pelo direito penal nós resolveremos os problemas das mulheres que são violentadas. É isso que ele vem a dizer, né? Então, então aí. Que... deixa eu ver, Carmen, se eu entendi. Desculpa não te é. interromper, não, você não, tá rápida. É. E assim, não, não é, não é meu departamento esse, né? Eu, eu, eu trabalho em outra área, mas muito me interessa. Mas deixa eu ver se eu estou entendendo errado. É, você está dizendo o seguinte: que assim, quando é, a, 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 a sociedade falha quanto família, o direito civil falha quanto proteção. Tudo deu errado. A última, a, a última instância aí, você tem o direito penal para tentar um equilíbrio, é isso? É isso que ele se propõe, é isso que ele diz que vai fazer. Diz que vai fazer. Essa é isso a proposta da lei, essa que está escrito lá. O legislador botou lá bonitinho para nós, que seria uma forma de equilibrar. É uma função manifesta, descrita na lei, né? Que depois dos reclames, depois dos controles sociais que de alguma forma falharam. A gente precisa, é, então, ter o direito penal, esse, é, esse essa, essa mão que vai pegar esse conflito e vai resolver. É isso que ele fala que vai fazer. Né? Entendi, legal. Essa é a função Vou... manifesta. Agora tem uma função simbólica também, que é suspender esses conflitos. Um conflito, no caso. Vamos botar aqui, é, tirando dessa esfera que a gente vai discutir, existem uma série de roubos, né? E... Existe uma facção criminosa especializada em roubo, por exemplo. Então ela vai pegar um conflito do roubo e vai suspender, porque amanhã tem outro roubo. Depois de amanhã tem outro roubo. Amanhã tem um estupro. Aí pegou um conflito que é o que virou irracional o é estupro e sequestrou, prendeu. Amanhã tem outro estupro. Então ela sempre trabalha com essa questão de simbolismo. Eu vou, eu vou tentar dirimir aqui. O que eu estou falando para ver se a gente consegue entender, né? Então ela pega esse, esse último controle social, ele utiliza esses vínculos criados pelos agentes, que é a televisão, né? as mídias, é, os, os jornais, né? para dizer que, no caso do estupro, por exemplo, no caso de aborto, a palavra de alguém é subvalorizada, a palavra de uma mulher, né? Até acontecer essa, esse aborto. Essa violência, a mulher já passou por várias trincheiras. Né? Até acontecer isso que eles dizem que é crime formalmente, a mulher passou por algumas trincheiras. Mas essa palavra, segundo esses, esses relatos, esses, esses, esses casos concretos que eu trouxe, ela é subvalorizada, a palavra dessa mulher, com anterioridade à análise do seu conteúdo. Né? Ou seja, quando vieram essas notícias. A, a mídia trouxe uma opinião muito formada sobre tudo o que estava acontecendo e ninguém teve acesso de verdade ao processo, né? ou seja, a generalização chega antes do conteúdo que prepondera a voz de quem fala. Tecnicamente, a gente chama de injustiça testemunhal também, ou seja, quando alguém deixa de ser escutado em razão de características gerais que impediriam que essa pessoa conheça adequadamente os fatos, ou seja, era uma menina que estava fazendo es aborto, era uma, pessoa, uma mulher que estava é, sendo estuprada, mas ninguém parou para ouvir essa mulher de verdade, né? Então, é, todos esses casos de violência, na verdade, que acabam indo para a mídia, uhum. é, a maioria das vezes, né? Eu não consigo me lembrar de nenhum caso aqui, é, é, efetivamente, que alguém veio a público para falar sobre isso, né? Calma. É, é, é muito é, difícil, né? Você falou é assim. É, é muito difícil. É muito complicado. E, né, E tem alguns casos até que é, é, mulheres que acabaram falando, que nem eu acho, eu vou citar um caso aqui, não está não dentro do, dos que você falou, mas se eu não me engano, foi até criada uma lei com o nome dela. Aquela moça, acho que é do Sul, acho que é Mari Ferrer, uma coisa assim, não era? Mari Ferrer. É, se eu não me engano, me corrija se eu estiver errada na informação, não, não tá? Mas salvo engano, eu acho que a, salvo engano, a. O, e Mariana Ferrer, se eu não me engano, o processo dela, na verdade, é, a, a sentença não foi favorável a ela, mas tem uma lei, pra, uma lei por conta de proteção da forma com que ela foi inquirida ao longo do processo, né? Toda o, a, a forma fechaminosa que ela foi exposta ao longo do processo. E creio eu que não deve ser muito diferente. Em outros casos análogos. É, é muito, isso é muito é, o modus operandi, o modo de agir da esfera penal, né? Ou seja, a gente, voltando para o nosso tema, e vou responder o seu questionamento, a reflexão, né? O nosso tema é a definição do aborto e aborto no caso de estupro. Então, a gente precisa primeiro caminhar com algumas premissas. Correm discursos produzidos a partir de, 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 de lugares que constroem algumas verdades, entre aspas, por exemplo, né? Então, sendo as verdades provisórias porque podem mudar, é isso que eu estava dizendo: televisão, jornal, internet, redes sociais, elas podem, elas podem construir boas verdades provisórias que duram bastante tempo, né? Afinal, quais são os pressupostos individuais para valorar alguma coisa, para valorar algo, né? E esses parâmetros mudam conforme seja a sociedade e o momento histórico. Ou seja, ali a gente estava falando de uma coisa que não existe mais, que é a defesa da honra do homem, né? E ali a Mariana Ferrer estava sofrendo dentro de um judiciário que se prometeu, é, a atmosfera que prometia ele é, protegê-la, né? E mais além, pode causar prejuízo e preconceitos que, por excelência, tendem à injustiça. Ou seja, falar que isso aqui que a gente está fazendo gera discussão, que pode gerar um, é, um amadurecimento social necessário. Porque não podemos lidar com violência de gênero e aborto sem tocar na questão de fundo e que você traz a Mariana Ferre, ou seja, mulheres são vítimas de moralidade hipócrita que desumaniza sob o pretexto de defender a vida. Né? A história do processo penal nos recorda de muitas, centenas, de milhares de mulheres que foram condenadas e queimadas na fogueira por um sistema fundado em preceitos religiosos. Né? Então, esses eixos nos criaram como a outra. A partir de quem nos elegia. É, o que materializou um sistema penal e uma consciência geral de perigo daquele momento. Então, éramos bruxas né, acusadas de produzir feitiçarias e adquirirmos poderes sobre humanos através de pactos com os ditos demônios. Né? Alguns anos se passaram, está falando da Mariana Ferry, mas a influência da religião e do machismo sobre o controle dos corpos femininos permanece. As mulheres que sofrem violência. É, sexual ou que abortam são, persegu são perseguidas desde a caça às bruxas é disso que a gente está falando que condenou tantas de nós à fogueira a, em praça pública então os juízes, Sim. eles se usurpam no papel de representantes do Estado impondo sua moral particular o código penal ele foi é, elaborado segundo a cultura costumes e hábitos da década de 30 né então, passou mais de 70 anos, passaram-se mais de 70 anos, e nesse lapso não foram apenas os valores da sociedade que modificaram, mas principalmente os avanços científicos e tecnológicos. Né? Então, o Código Penal brasileiro pune o aborto provocado na forma de autoaborto ou com o consentimento da gestante né? o aborto praticado por terceiro, sem o consentimento da gestante. O aborto praticado com o consentimento da gestante no artigo 126 do Código Penal. Eu estou querendo evitar de falar artigo para a gente tentar caminhar mais com a fala, tá, doutora? Se sim, sim. Um sim, sim. Gente... Nós então, temos aí todo tipo de, de ouvinte, tanto isso. nossos colegas, pares aí de profissão, como também pessoas que não são do, da área do direito. Nosso sim, caráter é, aqui é informativo. Informativo, certo. Então, também temos uma conduta qualificada mas no Brasil a gente admite duas espécies de aborto legal o terapêutico né que é quando de outra forma não se tem meios de salvar a vida de uma mulher gestante ou necessário ou sentimental em caso ou humanitário também que é em um caso de estupro né então primeiro abortar não significa matar um ser humano para começar homicídio e aborto são tratados em artigos distintos sendo que a pena combinada ao homicídio é completamente diferente. Né? Além disso, o aborto, né, no 128 do Código Penal, é expresso ao afirmar que não se pune o aborto praticado por médico se a gravidez resulta de estupro. E o aborto é precedido do consentimento da gestante ou quando incapaz do seu representante legal. Ou seja, o primeiro caso que eu trouxe da juíza, que se arvorou. É, na, na, na julgadora da dignidade da menina de 11 anos. Então, resumidamente, a gente tem, eu vou precisar falar um pouquinho aqui de direito penal, a, as, as ferramentas do que seria considerado um crime, adotado por, pelo Código Penal. Então, é um fato típico, ou seja, que está na lei, está tipificado, está escrito, é ilícito, ou seja, contra uma norma aposta, e essa pessoa que comete o crime, esse crime, ele tem que ser. Culpável, ele tem que ser, é, estar em situação de ser considerado culpável, não pode ter uma, nenhuma doença mental, né? Cometer um crime em casos de embriaguez, seja por droga, seja por alcoólica. Então, se falta um desses elementos, nós não temos crime. Então, não é uma exclusão de uma punição, né? Que o Código Penal até traz, no artigo 107, nem perdão. O que a gente repete. É que para que fique claro, é que se o médico pratica aborto no caso de gravidez resultante de estupro, não pratica crime. Evidentemente que a gestante também não pratica crime, né? Então, a tipific... é... então assim, aquela coisa de tipificação do crime: então, tipificado crime de, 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 de estupro, a tipica... tipificação desse crime. É, é, autoriza, né? Ou, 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 autoriza que o médico não, não esteja cometendo um crime é, ao ele realizar caso de estupro, exatamente. A gente tem essas essas nuances, ou seja, não é crime, justamente porque a lei disse. A gente trabalha muito no código penal com as, com o que está positivado na lei. O que a lei disse que pode se fazer está autorizado. O que a lei não disse que não pode fazer a gente tem trabalhos a comentar, né? Então, isso é a legalidade. Ou seja, o que não é proibido é permitido e se encontra, Sim. portanto, na esfera de liberdade do indivíduo, no caso da mulher, né? E se é permitido, como a gente está tratando aqui, cabe o quê? O Estado assegurar que o aborto possa ser realizado de forma segura e gratuita, sem submeter a mulher a qualquer tipo de constrangimento adicional, eu não sei se vocês tiveram notícia o ca... desse caso, foi a igreja, com todo respeito à igreja, na porta do hospital. Né? Foram pessoas que nada tinha a ver com o tema, nada tinha a ver com a família da criança, no hospital, para tentar é, embaraçar aquele procedimento que é legal, que estava. Acom... Aconteceu nesse caso também? Aconteceu nesse caso. Nesse caso também. Porque eu lembro que ó, há uns anos atrás também teve um caso de uma menina de 10 anos, acho, hum. acho que no Espírito Santo, não foi uma coisa assim? E Sim, também, também teve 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 manifestação na porta e tal, e parece até que teve um absurdo que acho que alguém teve acesso a essa essa criança. Entregou uma bíblia para algo desse gênero. Teve um caso aí, há uns anos Justo. atrás, um, um disse. e se eu não me engano, o médico, né? O médico chegou até a, a dar entrevista. Justo. né? Pro o que médico acontece? que realizou, ele deu a cara para bater lá sobre, sobre isso. São, são condutas que se repetem, né? Ninguém está cometendo nada contra a lei ilegal, né? É, que seja crime, mas as pessoas ainda, por conta desse simbolismo e por conta dessa moralidade antidemocrática, né? Eles se arvoram no sentido de julgar a pessoa que tá com... que não está cometendo crime, a mulher no caso, né? Uhum. Então o que a gente está falando aqui é de respeitar a Constituição e dar efetividade a garantias fundamentais, a liberdade, a vida dessa menina que foi é, estuprada. Né? Carmen, é e... assim, doutora Carmen, eu tenho uma dúvida aqui, não claro. querendo te interromper, me perdoe, não, sim, sim. mas já te interrompendo, porque eu lembro que nesse último caso aí dessa, dessa garota na, em Santa Catarina, eu eu eu, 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 eu estava aqui em algum, alguns grupos e, e for, houver, houveram muitos debates e tal. E aí a principal dúvida que eu fiquei, e assim, voltando a falar, hein? Sou leiga na matéria de direito penal, então vou, vou no meu caráter informativo aqui. Vamos. Esses casos de, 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 de estupro tem que ter B.O.? Não tem que ter B.O.? É obrigatório? Não é. é. A legislação fala efetivamente alguma coisa sobre tempo gestacional ou não tem nada sobre tempo gestacional? O que a legislação autoriza, é, é, o que existe sobre tempo gestacional é uma orientação de médica, uma orientação de agências na, de, de saúde. Como que é esse trâmite? Infelizmente ah. aconteceu. O, o, o fato, aconteceu o crime né, do, do estupro, uhum. e desse estupro decorreu aí uma gravidez indesejada. Qual que é o uhum. caminho que a é. lei nos permite é. para interromper esse, essa gestação? O que a gente precisa entender também, né, doutor, é que o direito penal é como eu estava dizendo, ele chega atrasado, né? Ele sempre chega depois do estupro. Então, a mulher, geralmente, quando ela. Tem essa, esse vilipêndio na sua dignidade sexual, ela procura um médico, né? ela procura algo em que possa socorrer, porque ela tem vergonha. Porque na esfera policial, costuma, costumeiramente, ela é revitimizada. Que roupa estava usando? Mas o que, que você fez para merecer isso? Né? A gente tem doutrinariamente alguns prazos, mas a gente precisa ver que a gente tem uma pessoa que sofreu um estupro. Então, a gente precisa pegar esse direito e aplicar a realidade, certo? Então, primeiramente, é dizer que é crime. Tem que ter, tem que ter o RO, o registro de ocorrência? Tem, mas primeiro tem que socorrer a vida dessa mulher. Por conta de doenças sexualmente transmissíveis, por conta do psicológico, essa mulher pode ficar traumatizada é, por uma vida inteira. Então, tem sim, tem sim. Três meses, algumas, alguns dos treinadores falam, mas a gente vai ver o caso concreto, né? Precisa uhum. do RO, mas geralmente ele é feito depois, precisa primeiro socorrer a vida dessa vítima. Ela vai ao médico, né, a um hospital e lá ela se cuida, né? Ela se ela é, é deveria ser escutada, né? E depois que ela, porque nem sempre ou quase nunca, uma mulher consegue chegar à sede policial para falar do estupro, porque é, é para ela é vergonhoso. É muito difícil, né? Então, quando é o, o caso da Clara Castanho, por exemplo, que foi uma criança, né, ela sofreu um estupro, né, ela foi uma menor, que sofreu um estupro, e ela conseguiu, por conta das possibilidades dela, levar para a justiça sem que isso fosse é, trazido a público. Foi trazido a público por conta de outros meios que ela não queria. Porque as mulheres não querem falar, né? Não querem falar disso porque é muito vergonhoso. Mas existem os caminhos. É um R.O. Né, pra, porque toda noite para dizer que é crime precisa que a polícia diga precisa dar notícia para a polícia e para que esse esse, su, esse autor do fato sofra um processo penal né é, agora tem uns casos também que a mulher simplesmente não quer falar e a gente precisa enquanto operadores do direito trazer outras outras matérias para esse ambiente porque só o direito não dá conta a gente precisa de uma psicóloga a gente precisa de psiquiatras a gente precisa da família até essa mulher entender que ela está segura para ir ao judiciário e contar a sua narração dos fatos desse crime então o mais importante dos, do que prazos do que a própria é, do que o próprio processo penal é essa mulher ser cuidada e ela ser é, cuidada em sua fala narrativa, ser escutada porque é isso que acontece por conta da revitimização em sede policial ou no próprio judiciário, como é o caso da Mariana Ferrer, né, que ela foi vilipendiada na sua, no seu psicológico também, elas não conseguem ir. Então o que a gente, o que o direito penal faz é esconder o conflito. Tem uma mulher que foi estuprada, ela precisa ser ouvida. Antes mas ela... aí, mas aí assim, eu fiquei na dúvida. Então assim, ela uhum. procura o serviço médico, né, que ela precisa ser cuidado. Precisa questões ser de doenças venéreas e tudo mais. Precisa ser cuidada. Exatamente. E o próximo passo condições... seria assim, fazer, teria sim que passar por fazer um boletim de ocorrência de qualquer fazer forma. Fazer um boletim de ocorrência, um, um, um registro de ocorrência, né? Para que a gente consiga tratar na justiça criminal, porque aconteceu um crime. né? Só que é como eu estou dizendo, Sandra, é, a justiça criminal vai tratar daquele conflito. Mas não vai suspender a questão de fundo. Por isso que a gente precisa dessa é, dessa equipe multitarefas. É o que a gente diz na esfera penal, porque o direito penal não dá conta, porque ele já chegou depois que o bem jurídico dela, ou seja, a dignidade sexual foi lesada. Foi, foi lesado. Foi lesado, uhum. né? Você tem mais alguma pergunta? Eu te respondi? Você Respondeu, responde, mas você eu ainda fiquei na dúvida. Eu ainda ah, fiquei não. na dúvida pelo seguinte. Não, mas aí é, é, é caráter do que acontece no dia a dia. Eu sei que tem ah, alguns casos, Carmen, que quando chega algum, alguns determinados casos dentro do hospital, obrigatoriamente a equipe que atende tem que fazer um comunicado à polícia, né? Casos de agressão, né? Essas coisas. Sim. É, é, casos de especificamente do que estamos falando de estupro, a equipe tem a obrigação de fazer de fazer a, a chama, é, é, fazer esse comunicado policial ou não? Essa informação tem. é guardada lá e depende da vítima se ela vai acionar ou não. Como funciona isso? É, nos crimes de gênero hoje, a gente tem entendido que tem que meter a colher, né? Porque a gente está vendo que só a lei não dá conta, né? A lei ela tenta criar uma educação, mas ela não dá conta. Então, nesses casos de estupro que o médico é capaz de detectar, tem que ser comunicado à polícia mas a mulher precisa estar sabendo disso porque é ela que vai comunicar de verdade a narração dos fatos, né? Uhum. Então a gente tem sempre que ter um cuidado para sair da esfera fria da lei e ver de novo o que o direito penal está eclipsando, que é uma mulher que foi estuprada. Então tem sim essa, essa prática que não é todas, não são todos que fazem. A gente tem é, em alguns hospitais que sim eles criam essa prática de deveria ser assim, né? Mas a gente precisa trazer a realidade. Entende, doutora? A gente uhum. precisa ver em que estado essa mulher está. Em que situação essa mulher está. Que é esse atendimento que multidisciplinar é esse atendimento que você está falando, humanizado. né? De acolhida, né? Exatamente. Esse atendimento multidisciplinar é de acolhida. Exatamente. Bacana, e legal. Não, não tem coragem, né? Porque é vergonhoso. E precisa, então, dessa ajuda multidisciplinar. Sim, show de bola. Sigamos, sigamos. Sigamos, então. Então, peraí. aí. estava falando da Constituição, né? Então a Constituição. Sim, o direito ela... constitucional tá. de garantia do direito constitucional. Perfeito. Então o que a gente está falando aqui, né, doutora Sandra, o que a gente estava falando é então, que a, a gente está falando de respeitar a Constituição e dar efetividade aos direitos e garantias fundamentais, né? Porque se ao contrário o juiz ou a juíza preferir é, se fiar pelos preceitos bíblicos, né? pelos preceitos da religião, que cada um tem direito de ter, então ele que troque. É, a toga por uma batina, enfim, por um paletó, não sei, e exerce o mito <laughs> da religiosa. A gente está falando de outra coisa aqui, né? Não então, é? É. então, a gente agora precisa falar dessa criminaliza criminalização do aborto, né? Que é um tema que gera ainda inúmeras controvérsias no Brasil. Né? Então, é, da é fato dado que a criminalização do aborto não diminui o número de abortos. Né? É, ou seja, as funções preventivas da pena, ou seja, eu puno alguém para que essa pessoa não cometa de novo um crime. Isso é uma das dos simbolismos que o direito penal diz, né? fala, isso que, isso que a gente estava conversando. Especificamente na prevenção geral positiva. né? Então, eu puno para que a pessoa se ressocialize e não cometa novo crime. Então, no sentido de a partir da sua aplicação dessa pena. Não temos mais crime, vai ser evitado, né? Porque o bem jurídico vai ser protegido. Só que a gente combinou aqui, né, doutora? O direito penal chega depois do estupro. Ele chega depois que a nossa dignidade sexual foi viripendiada. Então, não, não tem como dizer que ele tutela, protege. Ele, no não. máximo, pode suspender o conflito, né? Então, essas relações sociais que estão eclipsadas, até no nome estupro, violência de gênero, elas precisam ser conhecidas e evidenciadas por trás dessa arbitragem disfuncional dos avaliadores da dignidade humana das mulheres, né? Então, é isso que a gente estava combinando. O direito e a história cumprem papéis críticos, né? É, a gente tem na história as mulheres sendo condenadas à fogueira porque alguém disse que essa mulher tinha pacto com os ditos demônios, né? Então, a gente tem que Se deslocar... eu vivi naquela época, eu tenho quase certeza que eu também virei churrasquinho. Fui para fogueira. Sem dúvida, doutora. Nós todas, nós mulheres negras. Fui para a fogueira. Fui né? para a fogueira. Nossa, fui fui para fogueira. Mano, mas é como diz é, doutrinadoras, né? Somos é, herdeiras das buchas que não conseguiram matar. Não é isso? Não é? Bem isso, bem Enfim. isso. Enfim, então, então assim, a gente tem que deslocar esse centro da atenção... De uma política do Estado que não funciona, né? é, que diz que vai cuidar das mulheres, mas não cuida, porque as mulheres continuam morrendo, e voltar para a vida material, isso que a gente está trazendo aqui. O que, que acontece nessa mulher para ela chegar nesse hospital? Ela precisa primeiro ser cuidada ouvida para depois ela criar forças através dessa equipe multidisciplinar para criar então a polícia. Né? Ou seja, é preciso reconhecer quem são as mulheres criminalizadas pelos crimes que estamos comentando aqui. E nesse ponto, que é outra trincheira, a gente reconhecer a seletividade penal no sistema de justiça criminal. Né? Então, as mulheres criminalizadas são aquelas que acumulam os piores marcadores sociais. Né? Peraí, segura, Carmen, segura. segura esse tema aí, que antes da gente entrar nele, deixa eu tenho só mais uma pergunta aqui. Essa parte aí é interessante, né? Não. Lembrando que somos 56% da população brasileira de pessoas negras e pardas né então tudo tem a ver com esse seu a, a entrada desse seu tema aí mas deixa eu te fazer uma outra pergunta aqui de, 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 de ordem prática aí do, do, do procedimento do que a lei permite nos casos de, de, de aborto por estupro é Ok procurou o serviço de saúde foi acolhida tô falando no do, do dever ser né? O que está lá bonitinho, de, o que deveria ser. Foi acolhido, tal, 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 fez boletim de ocorrência e tudo mais. Precisa haver uma interferência do judiciário para haver autorização, ou não? Esse processo ele é automático, ela de, cumpriu toda a questão de regra de boletim de ocorrência, atendimento, tal, tal, tal. Ela já está autorizada a fazer. É, é desburocrático assim, ou a gente trava em alguma burocracia de um judiciário. Que a gente sabe muito bem que às vezes é moroso demais e não atende dentro do período que é seguro fazer a, a, a intervenção em casos de, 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 gestações em, é, é, de, de gestações desse tipo. Doutora, a senhora acabou respondendo a pergunta. O que acontece, né? A gente, né, eu enquanto criminalista, eu sempre fico nessa trincheira né, de nossa, a gente precisa de uma resposta rápida. Para uma mulher, por exemplo, que sofreu um estupro, mas a gente primeiro passa nessa questão da sede policial da revitimização. Então, deveria, a partir do, da comunicação, da narração dos fatos, é uma ação pública, incondicionada à representação, seria um ferimento ao Estado. O Estado, é, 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 o estupro seria um ferimento ao Estado como um todo. Né? Porque uhum. quando acontece um estupro com uma mulher, pode, é, é, acontece com todas. Né? Mas é, na prática, não é de forma. Nada no direito penal é automático, a não ser quando temos é, os marcadores raciais. Aí sempre é muito rápido, né? Infelizmente, a verdade é essa, e a gente trabalha para que ele seja cada vez mais democrático. Porque é, a gente tem que estar lugar porque... de aceitar que o direito é. penal continue produzindo esse mar de, de encarcerados com prisões preventivas de oito anos. Né? Mas voltando à sua pergunta. É não é nada automático. Né? Precisa de um, de um processo, uma investigação, precisa de uma investigação e de uma denúncia, de provas, né? produção de provas, e de preferência um juiz imparcial, o que não aconteceu no caso da Mariana Ferrer, por exemplo. Né? Todo aquele aparato foi para revitimizar a Mariana Ferre dentro de um, do judiciário. Né? Então a gente tá tem a figura formalizada, de novo, a função manifesta do direito penal, que é cuidar de alguns bens jurídicos que foram escolhidos como os mais importantes dignidade sexual, vida, liberdade, patrimônio. Então, ele pega esses, eu citei alguns, né? ele pega esses bens jurídicos e diz que esses são os mais importantes para cuidar deles. Só que não cuida. A gente nunca pode esquecer disso, né? Existe a função formal e a função é, manifesta, que é só criar ou reafirmar crenças. De que vai cuidar. Então, o que, que a gente precisa? Os operadores do direito estão tá sempre pontuando. A gente precisa estar tá sempre sendo aguerrido. Não podemos deixar que o judiciário faça por seu tempo, porque não vai fazer. Né? É a que assim, precisa... colega, eu, ô, doutora, eu perguntei, porque uhum. nesse, no caso daquela, da, da garota, né, esse último que nós tivemos lá em Santa Catarina, que foi aquela aberração jurídica, aquele show de horrores. Foi isso, foi um show de horrores, né? Foi um show de horrores. O show de horrores que aconteceu. Eu lembro que é, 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 algum, em alguns grupos aí que eu participo, o pessoal estava debatendo, e aí realmente me gerou essa dúvida real: assim, espera lá, mas precisa realmente haver uma intervenção do judiciário para autorizar? Ou simplesmente o comunicado de, do crime já autoriza que ela faça o procedimento? E aí eu fiquei com essa dúvida. E aí você tá me dizendo, como muitas coisas, é. Depende. É. E é o próximo recorte que você área. ia fazer. É, ia, é o próximo recorte que você eu não sou ia dessa fazer. Área, mas o, o, o Judiciário se exclui quando alguém quer dissolver uma união estável. O que, que o Ministério Público tem a ver com isso? Sabe, eu não sou dessa área, mas eu já trabalhei algumas situações que eu. Né? Então a gente tem, e a gente não pode esquecer que a gente está num país que tem um patriarcado muito atuante machista. O Estado intervém, né? Eu, se eu não me engano, o tem Estado algumas intervém. pessoas que é, é, alguns é. juristas, algumas algum, alguns intelectuais ainda é, é, falam algo sobre isso que é. o Estado brasileiro intervém demais na sociedade, né? É. Na verdade, existem um, uns, uns campos que ele precisa intervir até por conta de que a gente não está mais é, na época das cavernas, é onde as pessoas podiam fazer uhum. justiça com as próprias mãos. Né? A gente está num país que a gente ainda tem é, pouco acesso à educação né? Então a gente se perderia, eu imagino. Mas é, o controle do Estado ele é necessário né? porque ele precisa é necessário, realmente porque haver é um norte, né? um, é. um norte a ser seguido para poder organizar essa sociedade. Mas é, mas tem é necessário da... um controle democrático, né, doutora? A gente de um controle democrático. Só que neste caso, Nesses pelo casos... menos assim, é, é, falando com essa pauta feminista progressista, o, o Estado, tá, no meu ponto de vista, exerce controle demais ao, em no, cima dos nossos corpos. É, na verdade, a gente tem o Estado como o maior violador das garantias fundamentais. Né? É o maior violador. A gente está vendo o que aconteceu no caso. Era uma juíza que estava falando que a menina que foi estuprada deveria esperar mais um pouco. Foi isso que ela falou. Ela judiciário... escolheu o nome da criança, né? Ela é, escolheu o nome é, do falo, bebê? É, era, era o judiciário falando. Ela, tava, ela não era uma juíza. Era uma estrutura do judiciário. Né? É disso que a gente está falando. É de uma estrutura que não é, termina na numa, numa esfera individual. É esse estado, é esse braço que a gente está Tendo que combater, tendo que ser aguerrido, porque se a gente deixar o tempo do judiciário, o tempo ou a percepção judiciária, as coisas realmente ficam do jeito que está, porque ninguém quer perder privilégio, né, doutor? Com certeza. Assim, Carmen, entrando aí no nosso próximo, no nosso próximo tema aqui, eu dei, andei dando uma, uma olhada aí, desde que esse tema chegou aqui para mim, sobre as questões da, de, de legislação, alteração da legislação sobre isso e tal. E a verdade é que. As informações que eu encontrei são que boa parte, eu não vou trazer números aqui, né? Uhum. Não, não não cabe, mas assim, boa parte do que tem de projetos de leis tramitando tanto na Câmara quanto no Senado que tratam de algum tema sobre a questão do aborto não são caminhos para a descriminalização. Muito pelo contrário então é o caminho reverso e caminho até para aumento de pena é, é caminho para restrição mais ainda do que do pouco que já se, do pouco que se tem de direito né então é, é, apesar de dizermos que somos um país progressista é a essência a nossa essência dos legisladores é de extrema moralidade e moralidade hipócrita que volto no que eu abri o nosso tema aqui. Os números aí nos últimos 10 anos variam que de, de é, uma a cada três ou quatro mulheres até os 40 anos de idade brasileiras já fizeram um aborto. Isso uhum. quer dizer, para ficar bem claro, vamos pensar aqui: uma família aí comum, você tem a sua, a sua mãe, você tem a sua sogra, você tem uma irmã e uma cunhada. Né? Uma família comum, estou falando hum. na, nenhuma estrutura fora. Quatro mulheres, essas quatro mulheres aí até os 40 anos, uma delas já deve ter feito o aborto. E aí a gente pensa, essas quatro mulheres são da sua família. Você acha que elas deveriam ter sido serem ser presas pelo que fizeram? É essa a questão. A coisa está próxima, tá aí do lado todos os dias, mas a gente insiste em fingir que não é uma realidade. É. E aí é, é importante até a, a Georgiana Luzano está colocando aqui o que nos falta para avançar na pauta da legalização. Olha, Jo, eu vou colocar aqui, vou colocar para Carmen o que ela pergunto, essa pergunta o que nos falta para avançar na pauta da legalização. Mas eu vou dizer o que, o que falta. Falta, para mim, tá? Acho que faltam mais mulheres no poder, é, mais mulheres nos cargos é, legislativos. E eu tenho ouvido muito uma palavra que é implodir o sistema. Então nós temos que entrar no sistema para entender o sistema e implodir o sistema. Só assim a gente avança. Mas vou jogar para você o Carmen para é. você puxar aí essa, essa corrente dos números, da, da questão do, do qual é o recorte aí em relação às mulheres que, que mais é, sofrem com, com a negativa do, de, de tutela do Estado aos seus direitos constitucionais, e aí também joga a pergunta da, da doutora Georgiana aqui sobre é, o que você entende aí que falta para a gente avançar tá, já falei muito, a estrela Temos da noite questões. é você <laughs> tudo bem, então vamos lá, quanto à criminalização então as mulheres criminalizadas é, são aquelas que acumulam os piores marcadores sociais de vulnerabilidade né? então são mulheres com baixo grau de escolaridade sem acesso a recursos suficientes para cá com os custos desse procedimento, né? São mulheres pobres e são mulheres negras. E embora ainda clandestino esse procedimento, né? É, é, é somos esses, são esses marcadores que a gente consegue identificar como os, as mulheres que são criminalizadas, né? Então essas mulheres elas acabam recorrendo a métodos não convencionais, né? Caseiros e colocando assim a sua saúde e a sua vida em risco. Né? É, infelizmente, não são raros os episódios que têm início com, com descontentamento, né? porque aconteceu, né? com uma raiva, tentativa de aborto e termina com a morte. Né? Então, para essas mulheres, mais do que o controle do próprio corpo, essa autonomia, liberdade sexual né? é, e de vontades. E de planejamento material, material é, familiar, o que está em jogo é simplesmente o direito delas estarem vivas, né? Então, o poder punitivo, direito penal, estatal, age é, nesse exato momento com frequência, né? Então, estas são as mulheres que dão entrada nas emergências dos hospitais da rede pública de saúde, porque aconteceu alguma complicação decorrente do alto aborto. E justamente o local que deveriam ser acolhidas, mas são denunciadas por alguns profissionais que prestam os primeiros atendimentos. Né? Sobre essa questão das leis, né? o que, que nós temos como histórico? Né? É, e aqui eu vou me recorrer aqui, doutor, porque realmente eu não decoro a lei, eu preciso olhar. Mas o Supremo Tribunal Federal, em algumas ocasiões, ele trouxe uma manifestação sobre esse tema. Né? Então temos uma a DPF, né, que decidiu é, tirar a criminalização, ou seja, descriminalizar o aborto dos fetos anencéfalos, né? Sim. É, essa foi uma, uma demanda dos ministros Luiz Roberto Barroso, Edson Fachin e Rosa Weber, que decidiram pela inconstitucionalidade da criminalização. Do aborto nos três primeiros meses gestacionais. Mas a gente sabe que essa decisão produziu efeitos apenas entre aquelas partes do processo. Né? Então, de todo modo, é, esse posicionamento desses três ministros permite alguns ventos mais esperançosos. Né? Além disso, nós temos na ordem jurídica que demonstraram o caráter inconstitucional dessa previsão. Aí surge a, o, o combate do advogado ou da advogada, né? Então, o ministro é, Barroso falou assim, sobre as mulheres criminalizadas, que, se, a, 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 que a mulher que se encontre diante dessa decisão trágica, afinal, segundo ele, ninguém em sã consciência suportará que se fala um aborto por prazer ou por que quer, né? Não precisa que o Estado torne a sua vida ainda pior processando criminalmente. Isso foram as palavras do ministro Barroso, né? Então essa frase que o ministro Barroso traz, traz questões que são é, fundamentais, né? E que têm que ser levantadas há muito tempo na luta contra esse patriarcado e contra esse machismo que mata ou que deixa morrer, né? É, a gente não precisa que o judiciário torne, torne a vida dessas mulheres ainda piores. E sobre é, essa, essa questão de, dos caminhos, né, para onde a gente caminha. O direito penal, é, Sandra, deixa eu, deixa eu só. que é, sumiu aqui para mim. Achei ah, aqui. O direito penal, <laughs> ele não é, como a história, linear. Né? Ele, ora, é mais punitivo, ele é pendular. A gente costuma dizer que ele é pendular. Hora mais punitivo. Ora menos punitivos, mas gente, menos punitivo, mas a gente gosta sempre de trazer a Seara nossa aqui, a nossa margem brasileira. Né? Uhum. Somos mach... é o Brasil é um país machista, patriarcal. Né? Então a gente estava falando de trazer mulheres mais para os espaços de poder, para o espaço de decisão. A gente está falando de uma juíza que trouxe toda essa carga do machismo. Toda essa carga. Então eu acho que a gente precisa dar outro passo. A gente precisa de letramento de gênero para as mulheres que ocuparem esses espaços. A gente precisa de letramento de gênero na formação. Não é no judiciário. É quando a gente nasce. É quando a gente está na escola. É quando a gente está discutindo no RJTV. Porque o que que forma a racionalidade de gênero, racionalidade criminal há tanto tempo no Brasil? O jornal das 5 horas da tarde. A rede social... São grandes produtores de racionalidade, de verdades provisórias que duram bastante tempo. A gente está falando de dignidade ou de defesa da honra, algo que não existe mais desde 95. A gente está em 2022, a gente está falando de defesa da honra do homem. A gente não consegue. Entende? Então, primeiro a gente precisa de um letramento de gênero. E a gente não pode partir do princípio que mesmo. É... Quem vai nos julgar ele é democrático. Porque a gente sabe que vivemos num país, por exemplo, laico, onde não temos uma religião oficial. Mas você chega no judiciário, numa sala de uma vara criminal, por exemplo, e tem um crucifixo. Poderia eu ter acho outro que tipo tem de no, na sala do STF, se não engano, e, e é. na verdade aquilo é uma obra de arte. Eu estive lá. E o, o, o rapaz do, que, que, que me acompanhou tem uma parede lá e tem um crucifixo. E ele diz que aquilo não muda, porque na verdade aquilo era uma obra de arte, que foi presenteada por sei lá quem, que eu me esqueci, e aquilo está lá. Mas é, é, faz todo sentido o que você fala, né? Toda pra vez justificar. que a gente começa a discutir, fala assim, gente, mas o Estado é laico, mas peraí, tem decisões, mas dentro da nossa legislação, e nas decisões, nós vemos a influência aí de, de, de dogmas religiosos. A gente precisa entender também, doutora Sandra, que o direito é campo de disputa. E sempre foi campo de disputa. Né? De forma. o que é o direito penal e o processo penal? Campos de disputa de formas de estar no mundo. Algumas formas de estar no mundo são invisíveis para o processo penal e para o direito penal. Outras formas de estar no mundo são sequestradas pelo direito penal e pelo processo penal. E essas formas sequestradas. Eles mudam os sarrafos da lei para fazer o que eles acham enquanto é, opinião individual. O juiz não tem que ter opinião sobre, a, sobre um, um caso de estupro, ou um caso de vilipêndio da dignidade sexual ou aborto. Ele tem que julgar conforme a realidade que se apresenta, tomar um distanciamento é, é, imparcial, né? e julgar conforme a é lei. E conforme a é realidade, mais do que a é lei, é a realidade. Que se apresenta e o direito ele não é estanque, ele não para, ele não se é, se, se, se fica naquela represa do que uma juíza ou um juiz acha. Direito quem faz? Somos nós. Depois o congresso, ele se, ele, ele dá aquela aquele ar formal. Mas é mais do que termos mulheres, entende? Precisamos de homens com letramento de gênero. O homem tem que estar nessa luta. Homens, toda a comunidade tem que estar nessa luta. Porque a luta das mulheres não é uma luta das mulheres, é uma luta da sociedade. E isso não é um lugar comum. Enquanto a sociedade se mantiver equidistante, a gente vai continuar ouvindo que a menina de 11 anos que foi estuprada precisa esperar mais um pouquinho para que a sabe é, é uma coisa que infelizmente é absurda mas a gente está vendo quanto a gente precisa discutir fazer isso para a cena é, do alcance de todos entendeu? sim sim é, é, é inclusive eu falei sobre assim, né, dos mulheres no lugar de poder e você me trouxe de volta né para para a realidade que nós temos desses projetos também que eu estava lendo né muitos deles de, de aumento da criminalização do procedimento do aborto são de autorias de parlamentares mulheres. Entende? Né? Então, é, é, nós, a gente não conseguiu. É, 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 nossa causa é tão maior e tão mais forte, mas a gente ainda insiste em deixar que, que outros. Né? Os homens ainda falem por nós e decidam por nós, né? e, e isso é, é, é bem complicado. É, alguns campos a gente avança e no, outros a gente ainda está caminhando ainda na união, e a eu gente conseguiu se unir para avançar. É, eu só queria fazer uma pontuação aqui sobre, a sua, sobre o que você trouxe, que é muito importante, que você diz assim: é, a gente deixa. Né? É, é importante que a gente tenha em conta que não é culpa nossa. Sim. Esse Tenho. estado de coisas, esse momento que a gente chega, que a gente tem uma lei que vai completar 14 anos, né? Acho que é isso, a Lei Maria da Penha, que é uma lei educacional, mas a gente ainda tem mulheres morrendo porque são mulheres, não é culpa nossa. Né? A gente vem numa construção de um Estado, e também dizer que o Estado é patriarcal machista também não resolve o problema. A gente já sabe disso. Né? A gente precisa agora criar meios efetivos da gente é, realmente interferir no que, tá, no que tudo está acontecendo, há uma que eu acho na minha é, opinião é letramento de gênero na formação, não dá mais para esperar que o judiciário se arvore e resolva nossos conflitos sociais, porque é isso o direito penal além dele ser limitado ele tem poucas respostas e as respostas são uníssonas ou é prisão condenação por prisão mas as respostas são uníssonas. Então, a gente... não E também não é que a gente precise, que a gente tenha que la, a, a lançar, largar a mão do direito penal, porque ele não larga a mão da gente. É só acontecer. <laughs> e isso que a gente vê como ele vem, ele vem voraz, né? Voraz. Aquilo que aconteceu com a Mariana Ferrer não podia ter acontecido. Aquilo não é um Estado democrático de direito. Aquilo é outra coisa, né? Mas. É, é... É, essas coisas é que eu falo, né? São aberrações jurídicas, porque não tem outra palavra. É, é. é tanta atrocidade que é aberração jurídica, é uma coisa em cima de outra coisa. Ô, ô, é, doutora Carmen, ó, para gente. Nós vamos, vamos nos encaminhando aqui para o encerramento, claro. mas nós falamos de vários assuntos aqui e me hum. gerou uma dúvida aqui, e me perdoe até se eu sair se, eu, se a minha pergunta sai um pouco do que a gente está falando es, especificamente e entra numa outra esfera. É, quando a gente fala nós sabemos aí qual é o recorte de quais são as mulheres que acabam é, sendo é, é, respondendo por processos criminais em decorrência aí da realização do aborto então a maioria delas são as mulheres é, é, mais vulneráveis so social e economicamente e que acabam procurando meios aí de fazer isso de forma clandestina forma barata porque para quem tem dinheiro a gente sabe que isso já é feito muito tranquilamente e todo mundo sabe é, é, aonde ficam esses lugares, são lugares chiques, consultórios em bairros, é, consultórios bem montados em bairros nobres, né? Não tem a menor dificuldade de, de se saber onde essas coisas acontecem, mas que esses lugares não são de acesso para essas mulheres que têm esses, é, as mulheres mais pobres. E aí, acontece que elas fazem esses procedimentos e acaba que dá alguma coisa errada, aí tem uma complicação e vai parar no hospital. E acredito que seja nesse momento, aí do hospital, que haja o comunicado de que houve aí uma, uma, um, um, uma realização de um aborto ou a é tentativa da realização de aborto. Mas a minha pergunta é o seguinte, Carmen. E aí eu já tinha feito a pergunta sobre a questão da obrigatoriedade de comunicar. Eu sei que tem algumas questões que os hospitais são a equipe médica obrigada a comunicar é, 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 a polícia e tal. Esses casos, é... a questão do sigilo médico, a quebra do sigilo médico, por isso que eu falei que eu vou sair um pouquinho. Não é um crime também no que é, é, vou, a, gente, a mulher chega no, no atendimento? É, é, para fazer o, a, a sua consulta e ela tá lá junto com o médico, tem a conversa ali que ela tá tendo com ele sobre o que aconteceu e a gente brinca, né? A única pessoa que a gente não pode mentir é o médico, para que ele precisa saber exatamente o que aconteceu para poder te tratar. Como fica essa questão? Porque para mim, a única forma deles descobrirem que, que a mulher fez esse aborto é porque houve um comunicado dali. E esse comunicado dali, ele é válido? Pode é ser de... feito. Então existe uma ponderação de bens jurídicos, né? Existe a realidade social. É isso que a gente, estava tentando trazer aqui. A gente se é... É... vê a lei, né? A gente tem a ferramenta da lei, mas não esquecer de quem tá, do que está que acontecendo na realidade social, né? É... Existe sim essa questão do sigilo. Só que existe uma mulher que foi estuprada, né? Existe um crime. E se o médico também não comunica, sabendo de um crime, ele comete outro, né? Isso também é importante. Então a gente, como estatística, como, como, maneira de, é isso que eles dizem de defender as mulheres, eles procuram nesses casos sim fazer essa comunicação, né? Mas é disso que eu estava falando, né? A gente precisa ter esse desse atendimento multidisciplinar para a mulher, para que ela entenda que depois que sair dali, ela tem que procurar uma delegacia, até para contar a sua narrativa dos fatos, porque se deixar por esse judiciário, machista, patriarcal, a gente vai ter uma criminalização daquela mulher que a gente sabe a cor, a gente sabe o território, a gente sabe a classe social, né? Então não há que se considerar é, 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 problemas porque a gente tem uma realidade de uma mulher que foi estuprada, entende? Sim. Então Sim. tem coisas que se sobrepõem, né? Entendi. A realidade Entendi. Se Entendi perfeitamente. Assim, doutora Carmen, é, nós falamos aqui do, do, que tem a, do que a lei já prevê, né, de, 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 de autorização. Me corrija se eu tiver errado. Então, a lei autoriza nos casos de estupro, é, nos casos de risco de vida para gestante, e tem o entendimento e aqueles é casos de anencefalia. Se eu não me engano, ele não. Me corrija se eu tiver errado. Ele não está na legislação. Ele está na jurisprudência, não é isso? É, o feto anencéfalo já está na lei. Já está na lei também. Tá na mas, lei. É, é, mas ele caminha dentro daquilo que você falou é. da lei também, o, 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 a sociedade, a necessidade da sociedade fez com que se criasse uma jurisprudência que se, que se tornou uma lei. Exatamente. Né? E eu acho que aí está é, é, aí, aí o que. Vivo, a sociedade interfere bastante. É o exatamente acho que está aí o que acho que eu é comecinho até do que você falou né que a, a sociedade interfere na, nessa aplicação da norma ou, ou até na, na, na alteração dela e o nossos votos é que esse assunto né pelo menos para mim é que esse assunto avance não só nesses casos gravíssimos mas ele avance no caminho da, da, da questão de saúde pública mesmo Exato. É assim, vou, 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 vou caminhar aqui para o encerramento. Nosso, lógico, né? Esse assunto tem debate, é assunto para mais de metro. Nossa ideia aqui não é não é encerrar, né? Não é zerar o assunto. Na verdade, é provocar, né? Provocar Sim. o, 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 o a, a mente, provocar a, a, o debate, né? Levar a, as pessoas à reflexão sobre sobre o tema, quando a gente fala alguns números aqui, que está tudo muito próximo, né, os números de violência contra a mulher também são altíssimos, o número é de mulheres por minuto ou por hora que sofrem algum tipo de agressão, e agressão sexual é altíssimo no nosso país, é então nossa ideia aqui é a provocação, né, levar a, a reflexão. Então, é, eu quero agradecer a todos que estiveram aqui conosco, no, né, nesse bate-papo aqui, agradecer aí o convite do Clã da Negritude, por essa oportunidade de, de voltar a fazer lives aqui, estou, estou muito honrada. Quero convidar a todos para próximas quartas-feiras nós temos um encontro aqui no grito da é, grito de alerta do clã da negritude com vários temas aí polêmicos, outros nem tanto <laughs> para tratar. É, agradeço mais uma vez, doutora Carmen, a oportunidade de estar aqui nesse momento contigo, aprender, né? É, tirar várias dúvidas que eu tenho sobre o assunto. É, e a palavra é sua, para a gente fazer o um encerramento aqui. Muito obrigada a todos. Eu que agradeço por por essa troca, né? Imagina, doutora Sandra, a gente está trocando, a gente está aprendendo, trocando. E isso é muito do direito, né? Porque enquanto o direito era escrito pela caneta branca, a gente ficava relegado. Agora a gente está podendo interferir de verdade é, e a gente. Que a gente consiga fazer mais vezes, né? Eu estava realmente desabituada a fazer lives, mas conhecendo o clã, né? Nossa, quanta honra fazer uma live no clã da negritude. Esse nome realmente é impactante. Então, eu espero que eu tenha contribuído é, para esse tema, que é mais do que polêmico, ele é inadiável, né? necessário. Que a gente. Eu trouxe apenas algumas é, impressões por conta da minha vida na advocacia criminal, mas elas não são. É o fim da fronteira, né? a gente tem muita, muito chão para a gente caminhar, e que vou acompanhar também os debates aqui, porque são já vi que são muito interessantes, e que a gente possa sempre trazer contribuições para que a gente caminhe nessa sociedade de maneira mais democrática. Agradeço a todo mundo, o Clã, o professor, o advogado Felipe Roque, né? o Estevão, as pessoas que me trouxeram para cá, porque realmente foi muito importante a gente... Está lá da nossa da nossa, da nossa profissão, né, do que a gente atua, e que esse, essa, esse atuar e esse entendimento chegue para mais gente. Quanto mais gente souber, melhor. Maravilha, maravilha. Então é isso, gente. Agradecer mais uma vez, lembrando e convidando a todos que toda quarta-feira, todas as quartas-feiras de agosto, às 20 horas, eu, Sandra Monção, estarei aqui com vocês no canal do Clã da Negritude, fazendo as lives aí do, do mês do advogado. Muito obrigada a todas e todos e boa noite.